aqui de Cascavel, que foi a inauguração de um novo espaço para prestação de serviços à comunidade. Essa inauguração aconteceu hoje. A Beatriz, o Antônio participaram, né, de todo esse momento, acompanharam tudo isso e trazem para a gente essas novidades. Inclusive, está ali com o delegado-chefe da Polícia Federal, que vai trazer mais informações para a gente. O que é que vai mudar a partir de agora, hein, Bia? Boa tarde para vocês aí. Boa tarde, Daiane. Boa tarde para vocês que acompanham o Balanço Geral. O que vai mudar é a agilidade, Daiane. Aqui a nova sede fica bem ao lado aqui da sede antiga, na Rua Paraná mesmo. Então, quem vier por aqui precisar de atendimento como passaporte, os estrangeiros, vão ter um atendimento muito mais ágil. E a gente vai conversar agora com o delegado-chefe da Polícia Federal, ao vivo, que vai nos explicar um pouquinho quais serão as principais mudanças agora com a nova sede. Boa tarde, delegado. Boa tarde. Nós recebemos esse imóvel do município e o nosso propósito maior, principal, é acabar com aquelas filas de estrangeiros que a população de Cascavel até bem pouco tempo testemunhava. Nessa nova edificação, nós prestaremos serviços de natureza de polícia administrativa. Quais serviços são esses? É o atendimento de estrangeiros, o atendimento das pessoas interessadas em obter passaporte, o controle da segurança privada, controle de produtos químicos, naturalização e registro de armas de fogo. A gente sabe que antes tinha fila, né? Principalmente com relação a estrangeiro, o movimento permanece intenso. Vocês também conseguiram um número maior de efetivo para trabalhar, para conseguir atender toda essa demanda? Nós adquirimos uma nova estação de coleta biométrica, isso aperfeiçoará o nosso atendimento. E a partir de hoje a gente também vai atender muitas pessoas todos os dias, das 8h30 às 16h30, ininterruptamente. Não mais concentrar em poucos dias da semana, mas sim todos os dias entregaremos esses documentos. O objetivo é mesmo zerar a fila, é isso? Isso, nosso objetivo é zerar a fila e é o que faremos. Um atendimento também, uma sede mais ampla, né, mais confortável para quem busca justamente nesse atendimento administrativo. Só para o pessoal de casa entender. Na outra sede também permanece os atendimentos, mas aí são os atendimentos mais jurídicos, é isso? Isso. No nosso imóvel antigo ali, nós continuaremos exercendo a atividade de polícia judiciária, né? Então tudo relacionado a crime, auto de prisão em flagrante, investigações, tudo feito dali do lado. E nesse novo imóvel, nos concentraremos nas atividades de polícia administrativa. Obrigada pelas informações, delegado. E é isso, né? A gente acompanha porque justamente vai trazer um atendimento mais ágil, vai trazer um atendimento melhor justamente para as pessoas, né? Os estrangeiros, quem procura passaporte, né? O atendimento mais administrativo vai ter então um atendimento um pouco mais ágil. E na outra sede permanece também o atendimento. E eu vou ressaltar aqui o horário que o delegado falou, né? Na sede nova é das 8h30 da manhã até as 4h30 da tarde. Então o pessoal pode procurar o atendimento já na nova delegacia, na nova sede, que fica bem próximo, né? Bem ao lado da sede antiga. Daiane. Ok, Bia, obrigada pela participação aí do delegado, chefe da Polícia Federal aqui de Cascavel, né? O doutor que trouxe todos esses detalhes pra gente. E sem dúvidas, né, Bia? Quando é melhoria para o nosso cidadão, para nossa população, a gente tem que comemorar e agradecer e muito, né, Bia? Mas aproveitando a presença do doutor aí, Bia, não sei se tem condições de você perguntar aí para ele, como é que estão os andamentos com relação à própria sede da Polícia Federal? Nós temos novidades, porque tinha ali discussões, né, de que seria nas proximidades ali da rodoviária, naquele terreno grande que nós temos ali. E claro que, tanto para os policiais, para todos aqueles que fazem o atendimento e para a população que recebe esse atendimento, é de extrema importância ter uma sede própria. Dá mais qualidade para o atendimento e para o trabalho deles, então, nem se fale, né, Bia? Pergunte ao doutor, por gentileza, se temos novidades com relação a essas tratativas. Claro, Daiane, vou perguntar aqui então para o delegado. A pergunta da Daiane é com relação à construção da própria sede, né? Havia aquela discussão de que seria construída próximo à rodoviária de Cascavel. Já tem alguma atualização sobre isso, alguma novidade? Sim, a previsão é de que a construção se inicie ainda esse ano, em data ainda indefinida, e estimamos que a sede seja concluída, a nova sede, daqui a uns 3 anos mais ou menos. Vai trazer também melhorias aí, né? Principalmente para os policiais também, um ambiente maior. Dessa vez um novo imóvel, já num padrão oficial, mais amplo, num local relevante, próximo à rodoviária, bem estruturado. Ok, delegado. E a gente, claro, né, vai acompanhar, né, Daiane? Porque também é melhoria aí, tanto para os policiais que trabalham, como também para a população. Daiane.
Na verdade, é um grande sonho, né, Bia? Tanto dos policiais quanto de nós, cidadãos, de termos aí essa nova sede. Obrigada mais uma vez ao doutor e a você e o Antônio também por trazerem aí essas informações pra gente. Então é isso, gente. Ó, temos, né, uma luz no fim do túnel. Temos a questão da construção aí da nova sede, essas tratativas, né, que já se encaminham há anos. Quase que virou uma novela, né, essa construção da nova sede aqui em Cascavel, tendo essa informação confirmada aí pelo delegado que sim, até o fim do ano começa essa construção e uma estimativa ali de no máximo 3 anos para finalização. Então vamos aguardar e, claro,